Senhor! Senhor! Tu que ordenaste ao guerreiro da selva! Tu que ordenaste ao guerreiro da selva! Sobrepujai todos os vossos oponentes! Sobrepujai todos os vossos oponentes! Dai-nos hoje da floresta! Dai-nos hoje da floresta! A sobriedade para persistir! A sobriedade para persistir! A paciência para emboscar! A paciência para emboscar! A perseverança para sobreviver! A perseverança para sobreviver! Astúcia para dissimular! Astúcia para dissimular! A fé para resistir e vencer! A fé para resistir e vencer! Dai-nos também, Senhor! E dai-nos também, Senhor! A esperança e a certeza do retorno! A esperança e a certeza do retorno! Mas se defendendo essa brasileira Amazônia! Mas se defendendo essa brasileira Amazônia! Tivemos que perecer, ó Deus! Tivemos que perecer, ó Deus! Que o façamos com dignidade! Que o façamos com dignidade! E mereçamos a vitória! E mereçamos a vitória! Deu, opa!